Alô Brasil, alô mundo, sejam muito bem-vindos. Está começando agora a Maratona da Imunidade. Eu sou Fernando Betete, o repórter Saúde, e atuo há mais de 28 anos com jornalismo de informação séria e isenta para a saúde da nossa população. Quero primeiramente agradecer você de todo o meu coração, agradecer a sua inscrição, seu interesse e a sua presença aqui comigo nesta noite. A Maratona da Imunidade foi pensada, montada e criada para você. Você que está preocupado e inseguro com essa chamada segunda onda da Covid-19, você que teve um 2020 temeroso e receoso com doenças e comorbidades, você que se viu com milhares de informações jogadas de forma aleatória, de todos os lados, por parte da mídia, internet, grupos de redes sociais, fake news e etc. Eu resolvi criar algo que pudesse cumprir dois grandes objetivos ao mesmo tempo: informar com seriedade e ajudar a proteger e salvar vidas de verdade. Informação eu busquei ao convidar três dos maiores nomes do nosso país para serem entrevistados por mim. Esses profissionais são médicos e pesquisadores do mais alto nível do nosso país, referências sem iguais em sua área de atuação. Durante os 3 dias de nossa maratona da imunidade, eles serão questionados sobre tudo que tem relação a temas como saúde, bem-estar, Covid-19, coronavírus, pandemia, vacina e muitas outras polêmicas. Eu prometo que você sairá dessa sequência de 3 dias de aulas com informações ricas, sérias e principalmente isentas de interesses políticos e financeiros, para cuidar da sua saúde e de toda a sua família. E agora, ainda mais importante, eu preciso te contar uma grande surpresa e novidade. Eu preciso que você fique comigo e continue conosco durante todas as aulas. Ao final de cada uma delas, eu irei apresentar uma incrível novidade, uma surpresa maravilhosa que preparamos para vocês, inscritos aqui na Maratona da Imunidade. Algo que realmente nós criamos para revolucionar a saúde e sua imunidade. Algo que talvez te faça esquecer sobre vacinas da Covid-19. Mas enfim, chega de papo, vamos ao que interessa, vamos realmente ao que interessa. É hora de começar a aula e a entrevista de hoje. Em nosso encontro de hoje, eu recebo e entrevisto o professor Denis Bertolini, farmacêutico, professor universitário, doutor e especialista em virologia. Fique comigo, que você descobrirá, a partir de agora, os segredos para ter uma saúde de ferro e uma super imunidade anti-Covid e tantos outros vírus e doenças deste mundo. Sejam muito bem-vindos. Essa é a Maratona da Imunidade. Nosso convidado aqui para participar da Maratona da Imunidade é o professor Denis Bertolini. Ele é professor da Universidade Estadual de Maringá, onde a Universidade Estadual de Maringá foi referência agora nos portais, inclusive das grandes mídias, né, como uma referência aí nas pesquisas, e dentre os seus vários professores estão sendo aí nominados, né, como de referência de citação mundial, né? Então, você veja que a gente vai conversar aqui com um professor que faz aí parte de um seleto grupo e de uma instituição de grande responsabilidade e de sabedoria. E é por esse motivo que na Maratona da Imunidade a gente já mata o vírus só por mostrar o título do nosso convidado, o vírus já vai embora, né? O assunto é sério, a gente está brincando um pouco aqui porque a gente tem que manter o cortisol, a gente tem que manter aí os hormônios aí numa tranquilidade, não pode ficar com a cara sisuda, não. Professor Denis, muito obrigado por ter aceito o nosso convite aqui na Maratona da Imunidade e o seu breve resumo, né? Porque se o senhor falar tudo, a gente vai ficar aqui o programa inteiro falando das suas titulações aí, mas faz um resumo aí da sua titulação, por favor.
Obrigado, Fernanda. É sempre um prazer poder colaborar com a nossa população para esclarecer algumas dúvidas. Então, eu sou farmacêutico de formação e segui a carreira dentro da Universidade Estadual de Maringá como professor de imunologia clínica. E dentro da imunologia clínica, eu vi uma necessidade muito grande, isso há um pouquinho de tempo atrás, né? Hoje eu estou fazendo 32 anos de UEM. Então, algum Parabéns. tempinho atrás, eu verifiquei a necessidade de aprofundarmos em virologia. Então, eu fui criando o setor de virologia. Hoje, eu me considero uma derivação para a área da virologia clínica humana. E, dentro da virologia, eu desenvolvo também a imunologia, que é o tema hoje na nossa conversa, nessa maratona da imunidade. E aí, eu fui me especializando. Como você bem disse, eu fiz um mestrado e doutorado usando alguns modelos em virologia para atender ao nosso público. Então, a virologia clínica é uma virologia aplicada. Tudo que nós fazemos dentro dessa área tem como devolutiva melhorar diagnóstico, melhorar os estudos, compreender melhor as doenças para a população. Ok. Aproveitando todo esse seu estudo, toda essa bagagem, inclusive eu até queria confirmar essa informação contigo, na medicina, né, que é a carreira que congrega aí embaixo delas várias ciências, né, não tem uma especialidade específica da imunologia. Você tem gastroenterologia, você tem oncologia, você tem neurologia. Esse setor, esse órgão, né, ou os órgãos que cuidam da imunidade do ser humano, ela ainda não virou uma especialidade, professor? Não, temos uma especialidade que é o alergologista, né? Um médico que trabalha com alergias. Normalmente as alergias elas advêm, elas ocorrem por justamente problemas na imunidade. Ou eu sou um indivíduo que produz uma resposta imune frente a qualquer produto, por exemplo, um pólen, uma poeira. Então esses profissionais eles acabam se aperfeiçoando um pouco mais na área imunológica. Mas normalmente ela está inserida em cada especialidade. Tá certo. Mas, respondendo à pergunta, então, hoje, na carreira médica, nós não temos um profissional igual o ortopedista ou neurologista, nós não temos um imunologista. Sim. Mas eu gostaria de aproveitar todo o teu conhecimento, professor Denis, pelo seguinte: como funciona o sistema imunológico do ser humano? Como que ele é dividido? Logicamente, o nosso público é um público leigo, eu gostaria aí que o senhor fizesse também um resumo, de forma didática, com um vocabulário um pouco mais acessível, né, para poder explicar para as pessoas como que funciona o sistema imune, e depois nós vamos caminhar para a nossa segunda parte da conversa, como fortalecer ou manter sempre ativo e forte a nossa imunidade. Bom, a imunidade, ou definindo o termo, Fernando, que é muito importante, então, imunológico. Então, é o estudo da resposta imune, é o estudo da defesa do nosso corpo frente às agressões. E aí, a resposta imune, ela é um grande desafio. Ainda nós não entendemos exatamente como ela ocorre, porque ela é muito complexa. O nosso corpo humano, como todos os animais também, a resposta imune ela é muito complexa. Então, foi um desafio para mim, pessoalmente, desde a graduação, entender a resposta imune. Eu não fui um bom aluno de imunologia, justamente pela própria complexidade do assunto. E isso me desafiou. Então, até hoje, a gente vem estudando, acompanhando a evolução. E, em termos bem práticos, a nossa defesa contra qualquer micro-organismo, ela está subdividida em uma resposta imune natural, que é aquela que já nascemos com ela pronta. Por exemplo, a pele. A pele é uma imunidade que nós temos para nos proteger de agressões externas. Então, os micro-organismos, tanto as bactérias, fungos, vírus, eles poderiam penetrar na nossa pele se nós não tivéssemos esta proteção. Os pelos, então, por exemplo, os cílios, as sobrancelhas, o pelo no nariz e em outras partes do corpo,
eles também têm a função de nos protegerem contra micro-organismos. As secreções que nós produzimos, oculares, nasal, bucal, vaginal, estas secreções contêm produtos que nos protegem contra micro-organismos que nós entramos em contato 24 horas por dia. Ao respirarmos, ao nos alimentarmos, isso tudo vem para dentro do nosso corpo. E junto com esse respirar e alimentos, tem micro-organismos. Então, nós somos desafiados diuturnamente. Então, esta resposta imune, que a gente chama de pronta, natural ou inata, que nós já nascemos com ela, começa a nos proteger. Também, dentro do nosso corpo, nos nossos tecidos, no sangue, aonde quer que seja, nós temos também algumas células e alguns produtos que já estão prontos para darem o primeiro combate ao micro-organismo. Então, imagine que o nosso intestino, que é o local dentro do nosso corpo, repleto de micro-organismos. Se nós não tivéssemos ali no intestino essa imunidade pronta, estes micro-organismos, eles adentrariam ao nosso corpo e hoje não estaríamos aqui para conversar, de tanto micro-organismo que teríamos. Então, esta imunidade, ela consegue conter estes micro-organismos. E essa resposta imune pronta é o primeiro combate. Então, quando nós nos deparamos com o micro-organismo, é esta resposta que vai iniciar. E, ao mesmo tempo, tudo é comunicado, tudo se comunica dentro do nosso corpo. As células que começam a dar o primeiro combate ao micro-organismo, elas recebem um sinal de ativação e também elas produzem sinais para as outras células. Quem são esses sinais? São proteínas, que são produzidas por essas células, liberadas na corrente sanguínea, nos tecidos, e estas proteínas têm a função de sinalizar para outras células que fazem parte da segunda metade da resposta imune, que é chamada resposta imune adaptativa. Por que adaptativa? Porque ela se adapta ao tipo de micro-organismo que nós estamos combatendo. Então, Professor, vendo. só surgiu uma dúvida aqui que você falou agora, o nosso sistema tem já pronto, né? Parte da defesa, essa defesa já está pronta. Eu ouvi muito falar ultimamente na questão do sistema imune ou da célula inata. Isso Exatamente. É o que esse que aí. vem a ser esse sistema, de imunidade inata? É esse que eu estou explicando, é o que já vem pronto. Nós já nascemos com ele. Pronta. Então, são os primeiros E esse combates. sistema inato, ele tem a inteligência, se é que a gente pode colocar essa palavra, para combater, né, e para identificar micro-organismos, que no caso pode ser um vírus, uma bactéria, um fungo, um patógeno, né, que é o termo também técnico usado daí. Veio alguma coisa diferente, então o primeiro escalão de defesa é o sistema inato. Isso, que é o exemplo que eu dei da pele, dos pelos, e internamente ainda temos algumas células que são classificadas como imunidade inata, que já vem prontas, que são células chamadas assassinas naturais. Por quê? Exatamente isso que você falou, Fernando. Elas têm a capacidade de reconhecer o micro-organismo que entrou no nosso corpo e lá ou destruí-lo ou fagocitar. O que é fagocitar? É engolir. Elas conseguem engolir esse micro-organismo e internamente elas conseguem processar esse micro-organismo e liberar sinais, que são aquelas proteínas que vão encontrar outras células importantes da resposta imune para ajudarem a combater a infecção. Oh, Estas duas. doutor, oh, professor, eu vou ter que interromper porque está muito interessante isso. Então, o nosso sistema imune inato, né, que é aquele que a gente já nasce com ele, que está pronto para fazer o primeiro ataque, olha só que dado interessante que o professor Denis acabou de falar aqui. Então, eu estou pegando lá um vírus, estou pegando lá um inimigo, né?
Então, esse primeiro batalhão que encontrou o vírus, de repente, ali no seu nariz, na parte mais oral aqui, ele já manda essas proteínas, ou seja, ele dá um sinal para o corpo inteiro ficar atento: olha, estou encontrando aqui um batalhão de inimigos. Seria isso? Aí ele já prepara o corpo inteiro. Sim, exatamente isso. Em questão de minutos, horas, ele já começa a funcionar e caso ele não consiga destruir ou impedir esse vírus que está ali na mucosa nasal de adentrar no nosso corpo, ele já sinalizou. E aí entra em função essa outra parte da resposta imune, que eu estou denominando de adaptativa, porque ela vai exatamente, especificamente, reconhecer aquele vírus que está lá e vai produzir uma resposta imune altamente complexa para tentar eliminá-lo. E aí, esta resposta imune é a que vai dar origem àquilo que a gente ouve aí na imprensa e principalmente por conta da Covid-19, as autoridades em ciências falarem de anticorpos e células que são específicas para combater o vírus. Esses dois componentes, anticorpo e células específicas, fazem parte da resposta imune adaptativa, que vai sendo É a segunda produzida, etapa. segunda etapa, vai sendo produzida e estimulada conforme tenha necessidade. Ou seja, a resposta imune inata não conseguiu eliminar, entra em ação a segunda etapa. Mas isso não existe um divisor. Como eu disse, a comunicação ela é completa. Então, é claro que as defesas da imunidade inata, ela já está conversando com a imunidade adaptativa. Caso houver necessidade, ela entra em ação. Caso não, morreu a história. Eliminei aquele micro-organismo, ele não avançou dentro do nosso corpo e toca a vida. Vamos para a próxima exposição. E essa segunda etapa, como o professor acabou de falar, não é que hoje, ou o primeiro, ou segundo, ou terceiro dia, ele tenta matar esse inimigo, né, usando a primeira fase, e depois ele vai acionar a segunda etapa. Não, já foi ali, identificou o inimigo, já manda sinal para o corpo inteiro para entrar a segunda Exatamente. fase aí, e de repente já está ali, em alguns poucos minutos, já está sendo acionado o segundo batalhão. Exatamente. É questão de horas, Fernando. Então, em torno de 2 a 3 horas, o corpo já está preparado para responder e intensificar essa resposta se for necessária. Certo? Então, Isso podemos. funciona com o inimigo, independente de ser COVID, do SARS-CoV-2, né, que é o vírus que causa a COVID-19, ou se é o vírus da gripe, o resfriado lá. Isso, ele consegue enxergar e reconhecer esse micro-organismo, esse vírus, e produzir uma resposta específica contra ele. E aí tem um detalhe muito importante, Fernando. Nós sabemos que existem micro-organismos diferentes. Então vamos esclarecer para a população, né? Nós temos um vírus, nós temos a bactéria, nós temos um fungo e nós temos um parasita, que é aquele que habita geralmente o intestino, né? Certo? Então, dependendo do tipo de micro-organismo, a resposta imune vai ser diferente. Certo? Então, imagina, né? Porque você tem aí dentro de uma classificação de vírus, N vírus, ou uma quantidade muito grande. Bactérias, uma quantidade enorme. E o nosso sistema imune, ele tem a capacidade de reconhecer esses micro-organismos e preparar para eliminá-lo, independentemente de que tipo seja, certo? Tá E certo. é essa complexidade que nós temos que é algo muito importante e muito interessante. Professor, dentro do organismo humano, nós temos o fígado, nós temos o pâncreas, nós temos o estômago, né? Nós temos os nossos órgãos, temos o coração, temos o cérebro. Quais seriam os órgãos ou em que estrutura do corpo humano que está mais afinada com o sistema imunológico, onde que é produzido as nossas células de defesa? Essas células nós produzimos na medula óssea, certo? Grande parte delas. E elas acabam adquirindo uma especialidade, uma diferenciação, quando ela passa, ainda jovem,
por alguns órgãos importantes do nosso corpo, por exemplo, o timo, que é um órgão importante que serve para esta diferenciação, certo? Mas eu vou dar um exemplo de um outro órgão importante na resposta imune que a população deve reconhecer de forma bem prática. Por exemplo, quando eu tenho uma infecção no dedo, me machuquei, infeccionou, uma ferida, geralmente vai acontecer um inchaço na região inguinal, aqui embaixo do braço, na axilar, desculpa. Há um aumento de forma algumas bolas que a população reconhece como sendo ínguas. Talvez Sim, você já tenha ouvido falar isso. já tive já. Isso eu tive também, praticamente todos devem ter tido algum momento na vida. O que que aconteceu? Aquele micro-organismo que está causando a infecção aqui, ele foi capturado e ele foi transportado até alguns órgãos que nós temos localizados nestas regiões, que são chamados centros inteligentes da resposta imune. Por quê? Ali concentra as células que vão nos ajudar a combater aquela infecção. Então, o nosso corpo levou esse micro-organismo até lá, ele vai ser apresentado a estas células e ali começa a resposta imune. E por que que aumenta? Porque começa a haver uma proliferação de células naquele local e ele vai aumentando de tamanho, que é o que a gente consegue, ao apalpar a região, sentir aquele aumento. Isso acontece nas amígdalas e na região aqui do pescoço, quando nós temos uma infecção de garganta. A amígdala nada mais é do que um exemplo deste centro inteligente da resposta imune. Nós chamamos, em termos técnicos, de centro germinativo, porque é ali que germinam todas as células da nossa resposta imune para tentar eliminar o vírus. E isso acontece, Fernando, em todo o nosso corpo. Nós Olha temos aqui, não, pode concluir, pode concluir. espalhados, só para concluir, nós temos espalhado no nosso corpo, desde a cabeça até o dedão do pé, uma rede de inteligência imunológica que é paralela, acompanha os nossos vasos e artérias. Então, é chamada de rede linfática, que é ela que conduz toda a resposta imune de uma forma rápida para todo o nosso corpo. Professor Denis, vou colocar aqui o professor numa sinuca agora. Vamos ver se ele consegue sair da sinuca. Eu, com meus 10, 11 anos, eu fiz a cirurgia da garganta, amidalectomia, né? Tirei aqui as amígdalas, né? E o médico lá, e de repente até hoje alguns colegas aí da área médica, né? Não serve para nada. Vamos tirar, tá infeccionando direto, né? E vamos tirar, né? Eu não sei se isso ocorre até hoje. As crianças que têm repetição de infecções na garganta, né? E não só na garganta, porque acaba afetando esse problema, que é esse exemplo. Então, na sua opinião, se ela infeccionou, se ela inflamou, é porque ela está trabalhando. E tirar, então, a amígdala não é uma Não. questão que cientificamente não seria bom. Sim, cientificamente você Se usou o termo correto. tá ali, é para alguma coisa, né? Exatamente. Então, Fernando, ela deve ser retirada quando começam a ser infecções repetitivas e que podem trazer prejuízos ao indivíduo. Mas ao retirarmos, e como imunologista eu sou contra, mas se nós retirarmos, o que é que vai acontecer? As outras regiões do nosso pescoço vão começar, como a traqueia, a sofrer com isso, porque não vai ter ali aquele centro de proteção que são as amígdalas para conter o micro-organismo. E aí você pode perceber que as infecções elas começam a ocorrer mais em nível de traqueia e não tanto na garganta, como acontecia com o aumento das amígdalas. Mas existem pessoas, especificamente pessoas, que sofrem muito com isso. E aí, neste caso, poderia se recomendar a retirada. Mas, preferencialmente, não, porque é uma barreira que nós temos neste local que nos ajuda a combater essas infecções que adentram o corpo pelas vias aéreas. Professor Denis, se fala também em relação à imunidade, células T e células B.
T de tapete, ou células T do timo, né? E B. O B eu não sei, o B eu não lembro de onde que está vindo. Aí o professor já vai responder. Quais as funções das células T e das células B? Isso. Estas duas células fazem parte da resposta imuninata adaptativa, que é a segunda fase. Então, a resposta imune inata, ela trabalha para ativar estas duas células que você falou. Então, o linfócito T vem do timo. Por quê? Quando esta célula se origina lá na medula óssea, ela vai passar pelo timo para receber esta diferenciação. Então, elas vão ser marcadas como células T. As células B vêm de um órgão, o que ela foi descoberta neste órgão, que é a bolsa de Fabricius, que é um órgão que existe nas galinhas. Então, elas foram descobertas neste órgão, daí que elas receberam a denominação de linfócitos B, certo? E nós temos um órgão equivalente também no nosso corpo e permaneceu linfócito B. Ok? Então, essas células, elas vão ser acionadas na segunda fase de defesa. Corretamente. Qual que é a diferença entre uma e outra, professor? Isso. Os linfócitos B são responsáveis pela produção dos anticorpos, que são aquelas proteínas que conseguem ligar-se ao micro-organismo de forma específica. Este anticorpo ele vai ser produzido para se ligar a um vírus, para se ligar a uma bactéria, a um fungo, a um parasita, de forma específica, dependendo do que está dentro do nosso corpo. Dentro dos anticorpos, também denominados de imunoglobulinas, mas o termo anticorpo acho que é mais popular, nós temos várias classes de anticorpos que atuam dependendo da fase da doença e do local do nosso corpo. Então, as mais famosas que a gente ouve aí na imprensa é a IgM, IgM quer dizer imunoglobulina da classe M, e IgG, imunoglobulina da classe G, correto? Estas são as mais famosas. Depois vem a imunoglobulina da classe A, IgA. A IgM é a primeira imunoglobulina ou anticorpo que a célula T produz para dar o primeiro combate. Certo? Por quê? Estruturalmente, ela é preparada para isso. Ela tem uma estrutura pronta para dar um combate inicial, que na sequência da evolução da infecção e da resposta imune, ela será substituída pela IgG. A IgG tem uma especificidade maior. Ela consegue se ligar de forma muito mais específica e intensa ao micro-organismo para auxiliar na eliminação dele. Ok? Então, as mais famosas são essas. E aí, a IgA, para a gente finalizar aí essa parte inicial. A IgA, ela é importante porque ela está localizada nas nossas mucosas. Então, onde tem mucosa? Nos olhos, no nariz e na boca, existe a IgA. Pronta, ela está ali também para dar o primeiro combate. Certo? Então, nós já produzimos essas imunoglobulinas, dependendo da característica da infecção, para tentar eliminar. Esta é a função do linfócito B. Ok? Mas Ok. ele, Fernando, ele somente é ativado pelo linfócito T. Tá Então, interligado. lembram que eu falei que existe uma comunicação de sinais dentro do nosso corpo, que são as proteínas que vão comunicar às células, avisá-las de que algo estranho está acontecendo. Então, o linfócito T eu costumo dizer para os nossos alunos que a memória é o cérebro do nosso sistema imune, porque ele tem a habilidade de reconhecer quem é o micro-organismo, e ele começa a liberar outras proteínas que vão ativar o linfócito B para que seja produzido um anticorpo, e vai liberar outras proteínas que vão ativar um outro tipo de linfócito, que é chamado de linfócito T.
citotóxico, olha o nome, citotóxico, ou seja, ele mata as outras células infectadas. E esses dois componentes, anticorpo e linfócito T citotóxico, é que tem a condição e a especificidade para ir lá e matar o microorganismo. Então, o linfócito T, ele é o cérebro de tudo isso. Ele consegue organizar, estimular e ser efetivo na eliminação do microorganismo. Professor, muito se fala na palavra anticorpo, né? E eu gostaria de saber, já dessa aula que a gente está dando, essa sequência aqui, em que momento que o anticorpo ele é produzido, durante quanto tempo esse anticorpo pode ficar no organismo, ou se varia de um patógeno para outro, de uma doença para outro, e também já fazer uma relação aqui, avançando um pouquinho mais, que o objetivo básico das vacinas, caso esteja enganado, é a produção de anticorpos para enfrentar o inimigo numa eventualidade futura. Como é que surge o anticorpo? Me fala um pouquinho sobre anticorpos. Tá. Você perguntou várias coisas aí, me ajude a lembrar na sequência. Mas vamos lá. A função do anticorpo, né? Ele é produzido no momento inicial já da infecção. Por exemplo, lá a imunidade inata não deu conta de eliminar o microorganismo. Então, ela já avisou a resposta imune adaptativa para que ela comece a trabalhar. E nesse momento, em questão de horas, o nosso sistema imune já começa a estimular a produção de anticorpos, certo? Para que ele nos ajude a eliminar o microorganismo. E isso vai acontecer durante todo o processo de infecção, até que eu consiga eliminar o microorganismo, certo? No entanto, Fernando, este nível de anticorpo que nós produzimos durante o processo de infecção, ele é duradouro. Ele pode durar aí anos, certo? No nosso corpo. Justamente para nos proteger caso eu entre em contato novamente com esse mesmo microrganismo, que é a função da vacina. A vacina produz anticorpos para que eu tenha proteção ao entrar em contato com o microrganismo daquela vacina. No entanto, existe um comportamento do sistema imune que daí que ele é magnífico. Ele cria memória. Ele tem memória do microrganismo. Então, se eu diminuo a quantidade de anticorpos no meu corpo, cai lá para um nível muito baixo. No entanto, o nosso sistema imune, ele ao entrar em contato com este mesmo microrganismo, ele imediatamente já começa a produzir anticorpo para elevar o nível e combater a infecção. E Interessante. Então, eu posso diminuir o soldadinho chamado anticorpo, mas tem um órgão lá arquivado. Se aquele inimigo voltar, é isso que se chama de memória celular, que faz parte do sistema imune? exatamente. Isso faz parte do nosso sistema imunológico como um todo. Então, Então, só para concluir, porque a mídia falou muito disso, inclusive eu tenho ouvido falar muito a doutora Nisi Yamaguchi, né? Inclusive, ela é de Maringá, nasceu em Maringá. Ela falou muito disso, porque ainda a ciência está estudando um pouco mais o comportamento do sistema imune em relação ao SARS-CoV-2, e algumas pessoas que já tiveram o SARS-CoV-2, que já, né, que é o conhecido como COVID-19, pode até nem produzir anticorpo, mas teria já na memória celular. Fala um pouquinho sobre disso, fazendo um parênteses aqui em relação ao SARS-CoV-2, professor, nessa Exato. situação. E aí é outra parte da conversa. Então, lembra que você me perguntou do anticorpo e do linfócito? Os Sim. dois estão atuando contra o microorganismo. Só que o anticorpo é mais famoso. O Sim. soldadinho, o anticorpo é mais Mais famoso. popular. É por quê? Porque é o que a gente consegue detectar no laboratório. A gente consegue quantificar e detectar a presença dele em laboratório. Então, ele se Através de mostra. qual exame que eu vou identificar o anticorpo? Já vamos respondendo. Você vai lá, eu quero fazer um diagnóstico para SARS-CoV-2 pelo sangue. Então, o que é que ele vai fazer? Ele vai detectar a presença de anticorpos no sangue. E aí entram aqueles dois anticorpos que eu falei, IgM e
IgG, certo? Então, IgM e o IgG eu tenho que repetir para ficar claro para as pessoas. Então, IgM e IgG, eu solicito isso para o laboratório através do sangue específico para o SARS-CoV-2 que causa COVID. Exato. E eu também poderia pedir um IgG ou um IgM de uma hepatite ou de uma meningite, que de repente, é HIV isso? é outra coisa diferente. HIV. Então, eu Isso. solicito para. Isso é uma informação importante, pessoal, aqui na Muito. nossa maratona da imunidade. Você faz o IgG e o IgM daquele anticorpo que você está querendo saber se você já tem ele, porque inclusive a COVID, muitas pessoas são assintomáticas. De repente você já adquiriu esse vírus, o teu sistema imune estava beleza, matou o vírus e gerou um anticorpo naquelas pessoas que são assintomáticas. É isso, professor? Corretíssimo. Então tá Então, é bom, muito pode importante continuar. essa informação. E aí, esse anticorpo, então nós vamos ter a capacidade de, com a memória, imediatamente responder contra esse micro-organismo. A imunidade inata, ela está lá, está tentando também combater. Só que a resposta imune, ela vai ser muito mais ágil para poder combater essa infecção. Então, não dá tempo do micro-organismo se espalhar pelo nosso corpo e causar a infecção que normalmente ele ocasionaria. Ainda, Fernando, ainda, aquele linfócito T, que a gente falou dele agora há pouco, ele também tem memória, certo? Então, Certo. também o linfócito T, que eu brinquei agora há pouco, que é o cérebro da resposta imune, ele também vai adquirir memória. E aí ele vai ser ativado também para intensificar todo esse processo e nós termos uma efetividade maior na contenção, na eliminação do micro-organismo. Então, os dois entram em ação. Só que o anticorpo é mais famoso, porque você consegue ir lá no laboratório e detectar a presença do anticorpo. O exame para a célula é mais complexo e não é de rotina. Daria, mas ele é muito caro e nem todo mundo faz. Seria muito mais difícil de fazer. Então é possível detectar, independente da questão do valor aqui, né? A ciência hoje já consegue detectar no sangue do organismo da pessoa se ela tem aquela célula da memória, né? Que vai ativar outras linhas de defesa. Então esse tipo de exame existe hoje. Existe. E aí, Só que é aplicando, caro. é caro, e aplicando no SARS-CoV, né, na COVID, os estudos hoje eles fazem exatamente isso. Por quê? A gente não consegue ainda ter uma definição bem clara como que a resposta imune vai se comportar com este vírus. Porque toda doença, nós temos uma história imunológica dela. E a história imunológica, a gente só conhece depois de algum determinado tempo. Geralmente depois de 1 ano, 2 anos, 10 anos, como aconteceu em outras doenças. Então, não tem como a gente afirmar hoje que nós vamos ter anticorpo contra o SARS-CoV-2 por um período muito longo de tempo, mesmo eu tendo memória imunológica, certo? Então, tudo isso vai depender dos estudos que forem ocorrendo acompanhando esses indivíduos, certo? Lembra daquele projeto que é dos bancos de sangue, para nós termos sangue de indivíduos que tiveram a doença, para pegar o anticorpo que está neste indivíduo e fornecer para um indivíduo que está mais grave, que esteja doente, Sim. certo? Esses indivíduos que têm que doar sangue têm que estar numa fase específica em que você garante que o nível de anticorpo dele esteja alto. Por quê? Porque se demorar muito, por exemplo, passar aí de 3 a 6 meses, a tendência é que esse nível de anticorpo já tenha diminuído. E aí você não vai ter aquela quantidade boa para poder fornecer para um outro paciente. Então tem que ser aí num período bem específico para fazer essa doação de anticorpos. Eu vou antecipar aqui uma pergunta que era para o final, mas como foi abordado esse assunto aqui agora, eu já vou perguntar, né? Eu sei que o professor está sempre estudando, lendo os artigos científicos, né? Quem já pegou o SARS-CoV-2, quem já pegou a COVID, né? Que o povo fala assim, né? Ele está imunizado para o resto da vida? Ele precisa tomar vacina? Quem já pegou, o que acontece? Está tranquilo? Não, essa resposta ainda não temos, Não tem a justamente resposta. por ter essa história
definido. Estamos no meio da janela ainda de estudo. Exatamente. Pelas características do vírus, Fernando, provavelmente nós vamos ter que ter vacina todo ano, como acontece hoje com o vírus da gripe. A influenza. Porque ele se modifica. Espero que não. Vamos aguardar todo esse processo de análise, certo? Mas a vacina, ela é importante para que a gente possa ter aí um contingente maior de pessoas protegidas, com imunidade pronta, para evitar uma maior transmissibilidade, evitando assim que o vírus chegue àquelas pessoas que têm maior risco com a doença. Então você faz um bloqueio, né? O vírus chegou até em mim, eu já tenho anticorpo, aí ele morre aqui, eu não consigo passar para outra pessoa. Então eu evito a transmissibilidade. Essa é a importância da vacina. Professor, o senhor tem essa resposta, tipo, quem pegou a Covid lá em fevereiro, março, nesses estudos que estão aparecendo, agora está começando a falar que tem reinfecção, são pouquíssimos casos no mundo, mas ainda estão estudando isso. Pelo menos esses 6 meses, 8 meses, ou talvez até 1 ano, esse processo de imunidade, né, do anticorpo, ele ainda consegue proteger nesse primeiro ano de vida depois da infecção, professor? Os estudos estão dizendo que após 120 dias, o nível de anticorpo já cai bastante, certo? Então, pode ser que eu tenha aí uma reinfecção. Nós temos no mundo, isso pode ter mudado da semana passada para cá, 25 casos confirmados de reinfecção. Ainda é uma porcentagem muito pequena. Mundial é pequenérrima, né? Isso, tem 150 em estudo para confirmar essa possibilidade. Que então, também é pouco. É pouco, mas pode ocorrer... Temos que ser otimista. Isso, exatamente. Mas isso acontece em várias outras doenças. É que essa está em evidência. A gente está conseguindo enxergar isso porque nós estamos estudando este novo vírus, esta nova doença. Então, por isso que tem essa mídia falando sobre isso. O professor relatou aqui um caso que a mídia também tem divulgado. Quem já pegou o SARS-CoV-2, que teve a COVID, está sendo incentivado a ir nos bancos de sangue e fazer uma doação de sangue para que esse sangue, né, depois de totalmente processado, seja oferecido a pessoas com problemas mais graves, né, da recuperação, no caso. Esse raciocínio, então, quem já pegou poderia fazer uma doação para ele mesmo e pegar aquele sangue ali, eu vou deixar guardadinho aqui, caso eu venha a ter daqui 1 ano, 2 anos, eu vou usar esse mesmo soro, professor? Poderia. Em tese, poderia. Porque o problema é onde guardar este material. E, normalmente, o que a gente observa em laboratórios, porque lembra que a gente faz o teste para detectar anticorpo? Sim. Certo? Então, eu fiz o diagnóstico do Fernando hoje. Ele deu IgG positivo, anticorpo positivo. Aí, obrigatoriamente, Fernando, eu tenho que guardar essa tua amostra no laboratório por 3 meses. Obrigatoriamente. Caso eu tenha que repetir. Mas, se eu for repetir, eu observo que a quantidade de anticorpo cai naturalmente, porque ele é uma proteína. E esta proteína, com o tempo, ela pode se degradar. E aí eu não consigo mais detectá-lo. Então, dependendo do tempo que eu guardar isso, por exemplo, 1 ano, pode ser que eu já não tenha a mesma quantidade de anticorpo ativo naquela amostra. Certo? E isso que você mencionou, dessa doação, chama-se plasma convalescente. O que que significa? Plasma é a parte líquida do sangue, tirando as células. E o convalescente quer dizer aquele indivíduo que está recuperado. Geralmente, após 30 dias, 45 dias da recuperação da infecção. Certo? Entendi. Aí ele pode doar sangue. Para a gente concluir aqui a nossa aula, que está sendo muito interessante, do sistema imune, o que, que faltou perguntar, até porque eu não conheço, né, na profundidade da imunidade, mas eu gostaria aqui de deixar você à vontade para terminar o raciocínio do sistema imune, e daqui a pouquinho a gente já vai entrar na parte de exames.
Tá. É, bom, Memória celular, anticorpo, a gente já entendeu, células T, células B, sistema imune inato, adaptativo, né? isso. É, Fernando, embora a gente tenha, o nosso corpo tem todas essas condições, a característica genética nossa, ela é muito peculiar. Eu não sou igual ao meu irmão ou à minha irmã, nem ao meu pai, nem à minha mãe. Então, eu tenho uma característica genética própria. Isso influencia e muito na resposta imune. A diversidade genética que nós temos, ela é importante. Por isso que o casamento consanguíneo entre irmãos não é muito bom, porque eu não vou melhorar a genética. Quando eu misturo genes de um indivíduo diferente com outro, origina um terceiro, que é geneticamente diferente, que provavelmente adquiriu as informações que o meu pai e minha mãe têm, e eu consigo com isso combater algumas doenças de uma forma melhor ou não. Tudo vai depender da minha carga genética, certo? Então, na resposta imune, isso é muito importante. E existem pesquisas somente sobre a característica genética da resposta imune para avaliar o quanto eu vou responder melhor ao vírus ou uma bactéria. Por quê? Tem indivíduos que não respondem bem a vírus. Porque vírus, ele é um micro-organismo intracelular. Ele se multiplica dentro da célula. Então, a resposta imune que reconhece este tipo de micro-organismo é diferente daquela resposta que reconhece uma bactéria ou um parasita. Então, a característica genética minha é que vai definir como vai ser a evolução da resposta imune frente àquele micro-organismo. Por isso que nós somos muito diferentes. Uns morrem rapidamente, outros não, e outros nem sintomas têm. Justamente porque essa carga genética que controla a resposta imune, ela é muito importante. Então, está aí a explicação do porquê que nós somos diferentes frente a determinadas doenças. Isso é uma fotografia do que acontece não só com o SARS-CoV-2, COVID-19, né? Mas com toda e qualquer doença. Eu vou lembrar lá do meu tempo de primário, ou do tempo que eu fazia faculdade também, uma sala de aula com 40 alunos, um chegava gripado, no outro dia aparecia mais um, ou talvez mais dois, e os outros 38 não sentia Nada. absolutamente nada, ou seja, é a capacidade do sistema imune em matar, porque o vírus foi ali, né, numa sala de aula, ambiente fechado, tal, e o contato direto com as pessoas, todo mundo acabou ingerindo, absorvendo, respirando ali aquele vírus, no caso da gripe, nesse exemplo, e 38, quer dizer, 95% tirou de letra, né? Você veja outro exemplo importante, Fernando. Nós somos sujeitos a oscilações da resposta imune. Por exemplo, se eu estiver menstruado, no caso das mulheres, a imunidade cai. Elas estariam mais propensas e expostas a infecções neste momento. A mulher grávida, ela diminui a sua imunidade porque ela tem dentro do seu corpo um ser estranho aí ao sistema imune dela. Então, ela cria uma redoma, que é a placenta, para que a criança não seja agredida pela resposta imune da mãe. Daí o porquê que ela diminui a sua resposta imune para auxiliar neste momento. Porque ali dentro dela, geneticamente, tem algo diferente, que não é dela, mas está dentro dela. Então, o sistema imune não pode entrar em contato com aquela criança, senão ele vai agredir aquela criança e matá-la. Se ele chegar até a criança, olha a capacidade da resposta imune, certo? E se eu tomo muito sol, me exponho ao sol, também isso pode diminuir a minha imunidade. E aquele aluno, por exemplo, na sala, naquele dia, estava com a imunidade mais baixa, que também favoreceu a exposição ao vírus da gripe. Então, todas essas condições externas, vamos dizer assim, podem influenciar momentaneamente na resposta imune. Entendi.
Professor, agora falando mais uma vez de forma resumida, existem vários testes. Nós estamos no momento, né, que a grande mídia mais uma vez faz o seu papel dela, que eu acredito um pouco distorcido aí, sobre essa segunda, terceira onda, essa questão toda aí, né? E está todo mundo fazendo teste. E tem teste baratinho na farmácia da esquina. E tem teste mais complexo no laboratório, muito mais bem preparado aí no caso. Eu gostaria de um resumo breve de quais são os testes disponíveis hoje, do SARS-CoV-2 para identificar. Isso. Então, exemplificando, usando o teu exemplo, os testes de anticorpos que a gente faz e que hoje são feitos também em farmácias, esses testes chamados testes rápidos, porque eles produzem um resultado dentro de 20 a 30 minutos, não deveriam ser utilizados. Eles mais confundem do que ajudam, Mas certo? dá muito dinheiro, professor. Dá muito dinheiro. Esse é uma outra discussão que, se eu for entrar aqui, a gente vai conversar muito sobre isso, Fernando. Eu fui presidente do Conselho Regional de Farmácia e tenho o meu posicionamento específico como imunologista, como virologista, por conta disso. Mas, na prática, não deveriam. Ok? Temos também. Que é o famoso, o que o professor está falando é o famoso falso positivo ou falso negativo. Os Você vai dois. na farmácia ou até mesmo no laboratório, que são chamados testes rápidos. Esse é o que é da gotinha do dedo, do sangue? Exatamente. Aí você vem da onde? Você já vem pronto, professor? Isso daí é kits pronto que vem lá da China? Pronto. Prontos. A maioria vem da China, mas nós já temos kits com melhor qualidade. Já temos. Mas mesmo assim, eu vou dar um exemplo bem prático. Se nós pegarmos a gotinha do teu dedo e fizermos o exame com o teste rápido, e eu coletar o sangue do teu braço e repetir com o soro, a parte líquida do sangue, este mesmo teste rápido vai dar resultado diferente. Pode dar resultado diferente. Você vê como muda o tipo de amostra. Então, ele é muito Agora, limitado. como? Olha, você que está nos assistindo aqui na Maratona da Imunidade, né? Eu sei que existe aí um medo, né? O professor falou aqui agora há pouco dos fatores que diminuem o teu sistema, a eficácia, né? O funcionamento do teu sistema imune. Eu vou perguntar e já vou misturar aqui no caso, né? E o cortisol, né? E esse medo, e o estresse que você está vivendo. O cortisol é esse hormônio também que acaba afetando o teu sistema imune. Você está em Exato. casa, está fechado, mas você está com medo, você está apreensivo, você está ansioso, você já está com depressão. Os teus hormônios não estão bem e vai afetar o teu sistema imune. Mas voltando aqui para a questão do exame, depois o professor pode até falar um pouquinho sobre o cortisol e o sistema imune. Então você vai lá, fala que deu falso, deu negativo, que pode ser um falso negativo. E você está com o vírus, que ele acabou de exemplificar, aqui deu negativo e no sangue deu positivo. Aí você vai sair, vai no seu ambiente de trabalho, vai com seus familiares e está transmitindo, né, professor? É sério isso? Exatamente. Nós temos um cuidado muito importante, que o exame ele deve ser feito no momento certo, certo? E os testes para anticorpos, esses testes rápidos, eles não auxiliam, porque na maioria das vezes não é levado em conta o momento em que o indivíduo está na doença. Por exemplo, se eu fizer o teste de anticorpo, principalmente o teste rápido, nos primeiros 7 dias de doença, 7 dias de doença, eu estou com a doença, na maioria das vezes ele vai dar negativo. Ok? Ele somente é recomendado, Fernando, após o 10º dia. Por quê? É o período em que o nosso sistema imune demora para eu ter uma quantidade detectável de anticorpo no exame. Então, eu demoro em torno de 10 dias para ter um anticorpo detectável no exame. Se eu fizer antes, vai dar negativo e ocorre isso que você falou. Eu vou continuar transmitindo porque eu estou infectado. Mas, professor, me tira uma dúvida aqui. Tem um exame que detecta pedacinhos do vírus, não é isso? E tem um exame que você acabou de falar agora que detecta o anticorpo.
Dá essa diferenciação para nós, porque o swab não é para identificar lá um pedacinho do coronavírus? É essa outra parte da nossa conversa. Então, nós temos também os testes que detectam o vírus. E aí, Fernando, dentro deste tipo de exame, começamos a ter agora duas linhas. Também vamos ter os testes rápidos em farmácia, porque já começaram a divulgar, com o material coletado do nariz e da garganta, que são melhores que esse que é coletado numa pontinha do dedo, certo? Mas ainda o ideal é aquele que é feito em laboratórios, com material coletado do nariz e da garganta, que vai para detectar o pedacinho do vírus mesmo. Esse é o recomendado. Mas, olha o mas, depende do período em que eu coletei. Este tipo de exame tem que ser até 5 dias, no máximo 7 dias da doença. Começou os sintomas hoje, eu vou fazer esse exame até 7 dias. No entanto, não adianta. Ah, eu entrei em contato hoje com uma pessoa doente, não adianta hoje eu ir no laboratório e fazer este exame. Eu vou ter que esperar no mínimo 3 dias. Que é No o mínimo. período de incubação. Exato, é o tempo que eu vou ter que esperar para o vírus crescer dentro do nosso corpo para que ele também seja detectado. Senão o teste vai dar falso negativo também. Não existe teste perfeito. Não existe. Certo? Vamos repetir isso. Não, vou Não colocar na tua existe. conta. Exato, pode colocar, sem sombra de dúvida. Não existe teste perfeito. Todos sofrem variações com o tempo de coleta, a forma de coleta e a qualidade do teste. E é claro quem está por trás disso, né? Ou seja, quem está à frente disso executando o teste, que é um ser humano. Mas é lógico, depende do ser humano, depende inclusive da qualidade, né, desses reagentes, da máquina que está Muito, testando ali, né? Tudo isso muito. aí é uma variável, né? São variáveis, né? Sim. A gente sabe disso porque nós lidamos diuturnamente com essas variáveis que nós precisamos contornar. Agora, professor, para concluir aqui a nossa maratona da imunidade junto com o professor Denis, é uma pergunta também, eu sei que ela é aberta, né? O tempo de incubação também ela está em estudo, né? Eu posso ter conversado com uma pessoa na segunda-feira que estava com o vírus e de repente até eu ter o primeiro sintoma, não vai ser na quinta-feira, não vai ser na quarta. De repente vai depender do organismo, que nem você falou. De repente eu vou ter o primeiro sintoma, no caso aqui é muito semelhante ao da gripe, uma faltinha de ar, uma coisinha na garganta, alguma coisa. De repente eu posso ter. Peguei numa segunda, eu posso ter o primeiro sintoma numa terça, quarta da outra semana, é possível? Até 14 dias. Até 14 dias. Na média, gira em torno de 7, 8 dias, em Sete, média. oito dias. Que é Mas o até. tempo que o vírus entrou, ele está se multiplicando, está começando a fazer o estrago. Que é o tempo da quarentena, né? A quarentena vem de outras doenças, né? Porque são 40 dias. A gente acabou adaptando esse termo na COVID-19, mas na prática são 14 dias, justamente por causa desse período em que o vírus pode ainda estar dentro do nosso corpo. E os sintomas aparecerem. Logicamente, o professor sabe o que é tratamento precoce e o protocolo do tratamento precoce. Se eu peguei o vírus, né, teoricamente, numa segunda-feira, tive a sintomatologia, o início desse sintoma, que você tem que estar atento aí, quer ser, vamos supor, que seja na outra segunda-feira, tive ali um mal-estarzinho, uma coisa relacionada à gripe, a resfriado, o tratamento precoce iniciaria, então, no, naquele dia que eu tive uma sintomatologia específica sobre gripe e resfriado? Se tiver que fazer, seria o ideal. E aí é claro que hoje nós temos protocolos para estes momentos. Não é qualquer medicamento que poderia ser utilizado aí. Mas o essencial, Fernando, é que neste momento inicial, hidratação, alimentação correta, principalmente aí algumas reposições de vitaminas, né, que vão mexer com o nosso sistema imune, Quais vão as nos. vitaminas? Já vamos aqui dar receita. Já vamos dar receita que o pessoal já está perguntando aqui. Dicas, orientações, com toda a sua experiência, que ajudam a deixar o nosso soldadinho forte. Existem evidências científicas, é isso que a gente tem que dizer, de que a vitamina D, ela nos ajudaria.
E aí, o que é que tem se adotado de forma rotineira para quem tem baixo nível de vitamina D utilizar de forma contínua? Só que, Fernando, cada um é cada um. A concentração de vitamina D, ela não pode ser exagerada. Ela tem que ser mantida no nível, porque senão ela começa a ser prejudicial por conta da filtração, da eliminação deste excesso de vitaminas dentro do nosso corpo. Sempre acompanhada com um profissional de saúde, lógico. Exatamente. Então você pode e vai ouvir várias sugestões, mas a evidência científica é para essa. Essa sim tem resultados bons. Além da vitamina D, lá no tempo da minha avó, falava vitamina C. Ajuda a melhorar o sistema imune, principalmente. Também não sobrecarregar. Não adianta, Fernando, se você for na farmácia, você vai encontrar vitamina C com 2 gramas. Não adianta nada. 1 grama ao dia já é mais que suficiente. O 2 gramas aí é só para vender mais, né? Porque é um excesso, eu vou jogar tudo isso fora. O meu corpo vai eliminar isso. Ou seja, a suplementação equilibrada, um multivitamínico de uso contínuo que já está dosado, né? Você já tem a dosagem correta, que não é grande, não é pequena, que é o IDR, né? Indicação de uso diário ali no caso, né? Então, o Correto. multivitamínico, logicamente, ele vai ajudar, principalmente nesse momento que a gente está vivendo essa guerra aí. Sistema imune, então, depende de vitaminas, depende de minerais. A caminhada ao sol, ao ar livre, também é muito bom, né, O professor? estresse, né? Exatamente. Fazendo a caminhada ao ar livre, ao sol, você vai diminuir o estresse, vai diminuir todos os fatores que interferem na resposta imune e você consegue ter uma boa resposta frente a esses vírus e outros micro-organismos que estão por aí. Andar descalço também, né, professor? Na Muito. nossa época a gente andava descalço e não tinha problema, né? Hoje a gente vai do banheiro para o quarto já tem que estar de chinelo. Exato. E você se lembra muito bem, né? A gente brincava em enxurrada, né? Quando Enxurrada, chovia, a opa, gente ia né? para a enxurrada na rua. Imagina a Ali. imunidade que a gente não adquiriu nessa época. Exatamente. Hoje as pessoas aí, nós aqui, né, na nossa faixa de 20 anos, né? A É. gente treinou bem os nossos soldadinhos aí para enfrentar toda essa questão Isso é aí. uma consequência, meu Fernando, muito séria. Ao momento em que eu estou diminuindo a exposição, eu estou prejudicando a memória imunológica. Repete aí, repete aí, como que é? A partir do momento que nós criamos uma bolha de proteção, eu estou diminuindo a minha resposta imune. Porque a diversidade, o contato diário e frequente com micro-organismos melhora a minha resposta imune. Então, o ato de lavar as mãos é muito bom, principalmente neste momento, certo? Mas, na maioria das vezes, a gente acaba levando para dentro do nosso corpo micro-organismos com as mãos, que vão estar estimulando de forma contínua a resposta imune, de forma correta. Entendeu? Assim como a pessoa que gosta de ter um corpo sarado, né, ele tem que fazer o exercício lá na academia, levantar peso para ter toda a definição muscular. O nosso sistema imune, ele é ativado, ele é exercitado. Se você está em contato aí com a natureza, entrando vírus, bactérias, os patógenos, e ele está enfrentando e está lutando toda hora ali. Você fica passando. Veja bem, olha o equilíbrio do que eu estou falando aqui. Você fica passando álcool na sua mão de 10 em 10 minutos, fica lavando a mão toda hora. Ou seja, amanhã qualquer virusinho que você pegar, faz tempo que você não exercitou o teu sistema imunológico, a memória, aí você pode ter um probleminha aí, né? Então, bom senso, né? Bom senso, canja de galinha não faz mal para ninguém, não. Fernando, É você isso? tocou num ponto interessante. Atletas de alta performance, eles sofrem muito com a resposta imune. Você pode notar que todo atleta de alta performance, quando termina a competição, ele coloca um casaco, geralmente coloca um gorro, porque eles estão suscetíveis ao término da competição a viroses e infecções, principalmente trato respiratório, porque a demanda do exercício físico foi tamanha que aquilo afetou a resposta imune dele. Então eles sofrem muito com isso. Daí porque que hoje tem vários estudos de reposição hidroeletrolítica alimentar dos atletas de alta performance para recuperar
de forma rápida o sistema imune. A última pergunta, prometo, hein? Estamos terminando aqui a nossa maratona da imunidade. Estresse, medo, ansiedade, somente notícias negativas, essa preocupação, final do ano, começo do novo ano, o que, que me espera, né? Tudo isso borbulha hoje no inconsciente coletivo, não somente da nossa sociedade aqui mais próxima, mas praticamente de toda a imunidade, de toda a humanidade. O que, que acontece com o sistema imunológico, professor Denis, quando o cortisol se altera e quando o medo e quando o estresse, você já acorda estressado e vai dormir estressado? O que, que acontece com o nosso soldadinho? Exato. O cortisol é um dos hormônios que são produzidos nestes momentos. Então, todos eles controlam funções dentro do nosso corpo, inclusive funções imunológicas. Então, esse estresse provocado pelo aumento do cortisol, ele acaba interferindo na nossa capacidade de resposta imune, e aí eu posso ter exposição de forma mais efetiva ao micro-organismo e desenvolver a doença. Então, não adianta. São momentos especiais que nós estamos vivendo, todos nós aqui devemos ter idosos em casa, que não entendem muito bem, que estão lá presos, querendo sair, como também as crianças. Mas, diante de todas as características desse vírus, é esse o momento. Mas nós temos que encontrar saídas. Então, o caminhar, o se exercitar, mesmo que seja em casa, de forma protegida. Se você tiver que fazer uma caminhada em torno do quarteirão, para os idosos principalmente, indo de máscara, tomando cuidado com as mãos, não conversando muito com as pessoas estranhas, é salutar para que você possa melhorar essa condição do estresse. Então, todas essas condições podem ser minimizadas com pequenas atividades que você pode desenvolver durante o dia para expor menos as condições do estresse. Professor Denis Bertolini, aqui da Universidade Estadual de Maringá, queria agradecer muito a sua participação aqui na nossa Maratona da Imunidade e deixo aqui os últimos segundos, aqui minutinho, para a sua mensagem. Isso. Então, é importante, né? Vamos aproveitar o momento para falarmos um pouco das fake news de vacinas, Fernando, que estão ocorrendo por aí, como já vinha acontecendo com as outras vacinas. Há de ver aí a questão da queda no nível de proteção das vacinas do calendário anual, por conta das fake news. Então, não existe nenhuma vacina, por enquanto, que vá produzir deformidades, que vá matar o feto, que vá produzir alterações genéticas no ser humano. Isso não existe. As vacinas, elas são muito seguras na sua produção e na sua testagem. Ninguém vai ser precipitado ao ponto de liberar uma vacina sem que cumpra, no mínimo, as etapas de checagem dos seus efeitos. E a maioria das vacinas que estão sendo produzidas hoje, especificamente para o SARS-CoV-2, nós já dominamos a tecnologia que é usada em outras vacinas. Então, não vai ser diferente. O que a gente precisa saber é o quanto ela será efetiva para daí sim começarmos a utilizar em segmentos da população. Então, o recado é este. A resposta imune contra o vírus depende também da vacina. E ela é uma ferramenta a mais para nos ajudar a transformarmos todo esse estresse, todo este momento que nós estamos vivendo agora. Conversamos aqui com o professor Denis Bertolini, da Universidade Estadual de Maringá, na nossa Maratona da Imunidade. Eu queria agradecer a sua audiência e até o nosso próximo encontro. Muito obrigado. Tá bom, obrigado. Atenção, eu preciso te fazer uma pergunta muito forte agora. Até onde você iria para salvar a vida de sua família? O que você faria se ouvisse de um médico que a sua própria filha recém-nascida teria apenas 3 meses de vida nesse mundo? Ou então, sua mãe, seu querido avô, ou mesmo seu marido ou esposa. Não sabe responder? Só de pensar deu frio na barriga, não é isso? Pois bem, eu sei e eu entendo. Eu sou Fernando Betete, o repórter Saúde, e estou aqui hoje
para te contar como a informação certa salvou a vida da Priscila, minha filha, que hoje tem 17 anos e presta vestibular para a medicina. Priscila nasceu com uma cardiopatia congênita, um problema no coração em que os médicos diziam que ela provavelmente não resistiria. Eu, como pai, não podia aceitar isso calmo, quieto e sem agir. Comecei então uma intensa busca por outras possibilidades, outras opiniões e informações. Foi o que eu fiz e eu consegui. Eu descobri como poderia salvar a vida da Priscila, que hoje, ao lado do Vitor, que é meu outro filho, são os grandes amores da minha vida, meus filhos mais saudáveis. Talvez você já conheça um pouco da minha história, talvez não, mas por que eu estou te contando isso aqui? Eu não vim aqui me gabar, muito menos desperdiçar aquilo que você tem de mais importante, que é o seu tempo. Eu valorizo ele e valorizo a sua saúde. O que eu quero é chamar a sua atenção aqui para dois pontos que eu sei que você valoriza: família e informação. Família, pois ela representa aquilo que temos de mais importante em nossas vidas. E a informação, pois bem, se trata de um poder de mudar e transformar vidas, realidades. Porém, recentemente nós temos visto um movimento no mínimo perigoso. O advento das redes sociais e da internet vem movimentando muito o mundo, e as informações e o acesso a ela estão mais democráticos. Hoje, uma criança de 8 anos no TikTok consegue mostrar seu vídeo para 10 mil pessoas. Isso fez com que a grande mídia, as rádios, TVs e jornais ficassem temerosos e receosos. Como aqui na briga entre taxista e Uber, a TV começou um movimento de desacreditar nas informações da internet, a chamada onda da fake news. Eu concordo que sim, isso de fato existe para todos os lados. Mas o que me preocupa é quando os interesses políticos e financeiros estão acima da informação séria, isenta, honesta e verdadeira. Eu, Fernando Betete, enquanto jornalista de formação e apaixonado na área da saúde, vejo isso com medo e receios. Pois bem, acrescente aí então um temor pandêmico e bum, temos a receita do que vimos e estamos vendo no ano de 2020. Um ano difícil, complexo, ruim para muita gente, vidas perdidas, empregos perdidos, confusão, desordem e perda da liberdade. Com todos esses interesses financeiros e políticos, essa briga midiática e essa onda de fake news para todos os lados, as únicas pessoas que de fato saíram perdendo fomos nós. Nós, o povo, a população brasileira. Fomos obrigados a ficar em casa, podados de fazer o que amamos e gostamos, e confusos com tantas dúvidas no ar, perguntas, confusões e incertezas. Até mesmo a OMS, o maior órgão de saúde mundial, se contradizendo e mudando suas afirmações. É claro que ficaríamos perdidos. Esse remédio pode ou não? Isso é bom ou não? Aquilo lá ajuda ou não ajuda? Enfim, foi vendo tudo isso acontecer e com muita confusão no ar que eu, Fernando Betete, decidi agir. Eu decidi que faria a minha parte enquanto ser humano, dotado das informações, conhecimentos e parcerias que tenho. E decidi que iria lutar ao lado do povo e da população, que precisava de ajuda e informações reais e verdadeiras. Pandemia, Covid e imunidade. A grande verdade, caro amigo, é que a maior e principal informação que todos deveriam nos trazer e apresentar nunca foi, de fato, divulgada na mídia. Enquanto todos os canais falavam sobre lockdown e aglomerações, alguns dos maiores médicos especialistas do país eram ignorados, apresentando esperança à população. A única e real vacina que nós sempre tivemos à nossa disposição, desde que o ser humano existe por si na Terra, se chama sistema imunológico. Por que e como nós vencemos a peste negra, influenza, peste bubônica, cólera? E sim, vamos vencer a Covid-19. Como e por que mesmo as maiores e piores doenças de nossa história não conseguiram dizimar a raça humana? Existe um único fator que nunca foi alterado da história: o sistema imune. A verdadeira garantia que você tem contra esse vírus e outras bactérias, fungos e doenças é o seu escudo protetor natural.
A sua imunidade é aquilo que de fato te protege contra os patógenos e comorbidades externas. O seu sistema imune é o seu principal guerreiro e aliado de saúde e bem-estar. Ele e apenas ele poderá ser o seu guardião e protetor, a sua vacina natural, a mais forte e comprovada de nossa história. Ok, e como então, Fernando, eu posso ter um sistema imune de ferro? Essa é a sua pergunta, né? Que me proteja disso tudo. Existem alguns fatores básicos, como praticar atividade física regularmente, se alimentar corretamente, tomar sol, evitar álcool, tabaco, açúcar e, claro, dormir bem, descansar e evitar estresses. Mas apenas isso seria chover no molhado, não é mesmo? E mesmo com isso, ainda existem pessoas que ficam doentes, têm coriza, não podem ver um vento que já ficam gripados. Mas como então fazer além do básico? Como ter então uma imunidade capaz de combater doenças, vírus e demais comorbidades? Existe um caminho, existe um segredo, uma atitude que ainda infelizmente a maioria das pessoas não se atentou. Um segredo. Chama-se suplementação. Entregar ao seu corpo, ao seu sistema imune, tudo aquilo que é escasso, tudo que ele não adquire com facilidade no dia a dia, tudo que hoje, devido nossos péssimos hábitos alimentares, nós tiramos de nossa alimentação diária. O seu corpo e sua imunidade precisam dos nutrientes certos, todos os dias, na hora certa e na medida correta. Apenas assim, desta maneira, você será capaz de realmente fortalecê-lo e blindar seu corpo contra todos os tipos de doenças. E é exatamente isso que, depois de 28 anos estudando a área da saúde, eu, Fernando Betete, cheguei a uma conclusão. Existe sim uma forma de blindar nosso sistema imune, de nos tornarmos praticamente à prova de doenças, e tudo isso embasado de maneira científica. Não, eu não vou te oferecer nenhuma pílula mágica, milagreira, nada disso, mas sim uma combinação ideal de nutrientes poderosos. Uma combinação preparada e formulada para você que deseja se tornar uma máquina antidoenças. Eu formatei, junto com a minha equipe técnica, o nosso mais novo kit da imunidade Nutrigenes. O kit da imunidade leva seis principais suplementos da base imune. VitaProte, um complexo vitamínico especial para a saúde imunológica, estimula toda a sua imunidade. Extrato de própolis potencializa as defesas celulares. Zinco fortalece a imunidade e ajuda na prevenção, inclusive do câncer. Óleo de alho reduz o risco de inúmeras doenças. Multivitamínico contribui para o funcionamento correto do sistema imunológico. E a poderosa vitamina D3 atua na manutenção da saúde geral e fortalece o seu sistema imune. Aliás, eu não sei se você sabe, mas alguns estudos internacionais apontam apenas uma coisa em comum entre todos os europeus que faleceram de Covid-19: a falta de vitamina D na corrente sanguínea. Bem, essa combinação desses seis suplementos foi montada a dedo pelo time de profissionais da Nutrigenes e prepararam um kit especial pensando em você e na saúde da sua família. Da mesma forma que informação e suplementação salvaram a vida da minha filha, Priscila, eu sei que tenho o dever e a missão de também ajudar você a proteger a sua. Faça a si mesmo a seguinte pergunta: será que eu daria algo a você que não fosse comprovado por minha própria família? Bom, com certeza você já entendeu o nível dos produtos que eu tenho aqui, que estou apresentando a você, e também da seriedade que você deve ter com o sistema imune e da importância dele na sua vida e na vida de seus familiares. Pois então, essa é a minha proposta clara e direta para você: Kit Imunidade Nutrigenes. Eu te garanto que é muito mais barato que os remédios e as drogas destruidoras das farmácias e também do que pagar leitos em hospitais ou ver familiares em péssimas condições. Na verdade, nós preparamos uma condição extremamente imperdível. Ela será única durante nossa maratona da imunidade.
Você poderá obter esse kit anti-doenças, o que irá transformar sua imunidade em uma máquina de combate por menos de R$ 10 ao dia. Um café e um pãozinho de queijo da padaria por dia, que você talvez deixe de comer, para poder se proteger e ter uma saúde de ferro. Está oficialmente liberado agora a sua oportunidade de adquirir um ou mais de nossos kits imunidades da Nutrigenes. Aliás, adquirindo mais kits, você terá um desconto imperdível de até 35%. Clique no botão que se encontra aqui embaixo ou em algum lugar desta página ou vídeo e veja todos os detalhes. Mas corra, você precisa ser rápido. Os pedidos começaram a chegar rapidamente e o nosso estoque é extremamente limitado. Nós temos kit à pronta entrega e faremos as entregas de forma imediata, para que você não fique mais um dia sequer sem poder se proteger. Os produtos da Nutrigenes fazem parte do dia a dia da minha família. A nossa família toma Nutrigenes e são elas que eu vou te oferecer. Eu estou aguardando o seu pedido. Seja rápido. Eu sou Fernando Betete, o Repórter Saúde. Um grande abraço.